É isso aí, galera. Titan 150 ele não liga na partida. Vou estar ensinando vocês aqui um jeito rápido e fácil de descobrir um problema na parte elétrica da moto, galera. Ó, se apertar aqui e não funcionou, você vai vir aqui fazer um teste simples no motorzinho de partida aqui, galera. Esse aqui é o motorzinho de partida da moto. Você vai vir com a chave, você pode encostar aqui, ó. Se ela ligar, é porque o motorzinho de partida aqui tá ruim. Se ela ligar aqui, não estiver ligando lá, galera, ó, no botão de partida. Se ela não ligar e fazer um tec, é o motorzinho de partida que tá ruim. Aí tem que tocar a escova ou tocar a escova e induzir, dependendo da situação aí. O jeito mais simples que tem aí de você ver parte elétrica. E é isso aí, galera. Espero que você tenha gostado. Aproveita, curte, compartilha nosso vídeo. Ezinho Moto, para mais dicas aí sobre moto, tudo sobre moto, você encontra aqui, galera. Valeu, tamo junto, fomos!